Esses eleitores convocaram uma reunião do diretório para amanhã e eles vão decidir logo, porque o prazo vai ser cumprido. Final deste mês, o nome sai. E amanhã é final do mês, dia 29. Como o Lula vai estar aqui na quinta, dia 31, amanhã, na reunião, o Fábio Novo vai ser apontado como o candidato, pré-candidato do Partido dos Trabalhadores a prefeito de Teresina, porque ele tem 27 dos 46 votos. Você até mandou um link. Tem um documento. Documentos, o documento mostra as assinaturas dos 27 votos do Fábio convocando a reunião. Chapa, né? Isso, convocando a reunião. E aí eles vão lá, olha aí. E aí eles vão dizer, olha, nós, por maioria, escolhemos o deputado estadual Fábio Novo. Só que... Inclusive, os telefones estão riscados aí. Estão riscados. É CPF. CPF. É para não identificar. CPF é para não fazer pesquisa no Serasa e no SPC. Se fosse telefone, era para o outro candidato não ligar. É para não identificar. É só para não expor os dados. Inclusive, quem fez esse risco vermelho fui eu mesma que risquei. Foi eu mesma para não expor os dados da identificação. Porque eu não tinha autorização expressa de cada um deles para exibir o CPF. Quem não risca de vermelho é a Poliex, que mandou foi uma manchete, dizendo que tem é treta. Que esse, o Ari trouxe o consenso, não resolveu, é Fábio. Mas a Poliex está dizendo que não está resolvido, não. A fatura não está liquidada. Olha aí, Ari. Executiva Municipal do Partido dos Trabalhadores